surfing, kiteboarding ou originalmente fly surfing. Fly surfing é um desporto aquático que depende de uma pipa e uma prancha. Simplesmente isso é suficiente para que eles possam correr sobre as águas. Venha conhecer esse desporto radical aqui na cidade de Maputo, na capital de Moçambique. É um desporto que tem vindo a ganhar muita força aqui sobre as praias de Maputo, principalmente aqui na Costa do Sol. E o mundo todo. Venha conhecer esse desporto, na verdade até nós já havíamos feito um vídeo no passado. Venha, acompanhe esse desporto radical, só tens a conhecer essa maravilha do mundo. Let's go! Chamo-me Silvestre Felipe Chavane, sou um dos instrutores de kitesurf aqui em Maputo, em Moçambique nesse caso. Ok. Bom, o nosso desporto, inicialmente, é um desporto que envolve a vela, que é o kite, e a prancha, para dar o suporte aos nossos pés. Ok. Bom, nós usamos a vela para podermos voar e a prancha para te dar o suporte já na água. Na água. Isso é. A nossa vela tem a força e nós usamos aquela força para suportarmos a nossa prancha. Ok. Para podermos deslizar sobre a água. Ok. Então, nós temos aqui o arnês que amarramos na cintura. Nós podemos levar este branco para ti. Esse aqui? Yeah. Bom, inicialmente para quem está a iniciar o nosso desporto, nós vamos ter sempre uns arneses diferentes. Okay. Bom, por que arneses diferentes? Esse aqui, se for amarrar, peço para ajudar agora. Então, se for amarrar, esse aqui não vai estar sempre a subir, né? Subir o que é? Subir, é tipo, esse aqui como sendo um arnês de fralda, é um seat harness. Este arnês vai se manter sempre na tua cintura. E isso vai te deixar muito mais confortável com o kite. Porque quando formos a mexer no nosso kite, nós estaremos a fazer isso e o kite ficará sempre em cima da tua cabeça. Okay. Aí é que vem essa parte da fralda, né? Ah, que dá um suporte ao teu arnês. Okay. Então, este lado vai para... Vai aqui assim, né? Exato. E isso sai assim. Sim. E espera, sai assim. Ok, já está, pode. Sim. Uau, depois interessante. Volta. O Silvestre é instrutor disso há quantos anos? Eu já estou aqui há 13 anos. 13? Uau! Bom, a instruir já estou há mais ou menos uns 11 anos. Ok. Eu posso dizer que levei uns 2 anos para aprender. Uhum. Levei 2 anos porque. Para me tornar um profissional, profissional, né? É. Não foi exatamente para aprender. Uhum. Bom, posso dizer que até agora eu estou a aprender a fazer kite. Porque como sendo um desporto radical, sempre aprendemos coisas novas, truques novos. Ok. Sim. E aqui vocês fazem desportos, competições, coisas do gênero, não? Bom, aqui no nosso país fazíamos competições no passado, só que depois do Covid não temos feito nenhumas competições. Okay. Então, mas gostaríamos de voltar de volta às competições. Ok. Posso pegar essa cena? Isso aqui? Não, essa cena branca. Branca. Buena. Tudo aqui é bem pesado. Esses são os... Tudo é pesado. O equipamento necessário para poderes fazer o nosso desporto. Nós temos aqui a bomba, a barra, o kite e o arnês. No teu arnês, nós temos que ter sempre uma peça indispensável para isso, que nós chamamos de safety leash. Okay. Isso pode voltar aqui. Tudo isso aqui para mim é novo. Eu estou em primeira mão aqui. Não se diga que o Silvestre é um bom instrutor. Então, sem o safety leash não há como fazermos kite. Bom, podes fazer, mas não é lá muito aconselhável fazer sem o safety leash, porque é o nosso segurança. Para que serve isso, mais ou menos? Bom, aí se te acontecer alguma coisa, tu deves ajeitar tudo. E sempre vais ficar com o teu safety leash conectado contigo com o kite. Então, isso quer dizer que se tu deixas o kite, deixas tudo, ainda vais permanecer com o teu kite por causa do safety leash. Então, é sempre indispensável fazer sem o safety leash. E também é indispensável encher o nosso kite sem a bomba.
Bom, nós temos aquelas bombas automáticas que podes usar no carro para encher o teu kite. Mas para nós aqui usamos essas bombas manuais. Manuais, ok. Podemos ir um pouquinho para lá? Nós primeiro abrimos o nosso kite. Ok. Se fores a ver, sempre que estivermos para iniciar, nós vamos usar kites bem pequenos. Só para o kite não ter lá muita força e também estar mais à vontade com o kite. Yeah. Então, se eu for a fazer isso, o kite vai ficar sempre na direção certa do nosso vento. Eu vou pôr um pouquinho de areia no meu lado direito, no lado direito do nosso kite. Bom, aí vem a parte do vento. Como é que vai saber qual é a direção que deve usar e qual é que não pode usar? Pronto. Eu escolho para a bandeira, não? Não, pode usar para a bandeira, mas também nós podemos usar certas direções das mãos. Por exemplo, hoje nós temos um vento que chamamos de onshore, que é um vento que sai do oeste para este. Então, nossas direções de vento, nós teremos sempre o vento norte, que vem de norte para o sul, e o vento sul, que vem de sul para o norte. Ok. Bom, dependendo da velocidade do vento, tu podes mudar também de kite ou de tamanhos de kite. Ok. Então, tamanho de kite, para falar os metros do nosso kite. Por exemplo, esse aqui é 5 metros ao quadrado. Um kite bom para quem está a iniciar. Okay. Mas quando já estiver bom, para o teu peso, desculpa, qual é o peso? Eu pesei hoje, foi em torno de 76, ou acho 76, ou quase 80, né? Bom, para o teu peso, aqui em Maputo, o kite aconselhável para ti seria uma 11 ou 12 metros. Ok. Para mim, eu gosto de usar muito mais kites pequenos, como ainda estou a aprender a fazer alguns truques. Okay. Então, para tal, preciso de kites mais pequenos, só para ter mais força no kite e velocidade no meu kite. Mas para quem está a aprender, precisa muito mais de força no kite do que a velocidade. Então, pode deixar a barra no chão ou em cima do kite, sem problema. Isso aqui? Sim. Ok. Para podermos encher no nosso kite, nós sempre vamos pegar no nosso tubo e na bomba, vamos para o nosso lado, ou para o lado esquerdo do nosso kite, nós teremos sempre o deflate. Então, o deflate vamos manter fechado. Só mostrar aqui para eles verem. Aqui sim é uma coisa, né? Okay. Bom, essa parte aqui nós temos que manter sempre fechado, só para não tirarmos o ar. Nós vamos usar o inflate para poder encher. Nós temos o deflate do lado esquerdo e o inflate. Poxa, dar a volta, só para não voltar a pesar o kite. Yeah. Bom, nós temos aqui já no meio do kite. O inflate. Antes de começarmos a encher o nosso kite, nós temos aqui esta linha preta que chamamos de segurança da bomba. Ok. Então, vou conectar o segurança da bomba no meu kite, só para não o kite não voar depois de enchermos. E também conectar o tubo na bomba. Ok. Bom, nós temos aqui muitos settings, mas só precisamos mais ou menos dessa que vai com o nosso kite. Então, conecto e viro. E já pode encher. É, foi bombando só, é isso? Sim. Mais rápido. Põe os dois pés. Pode ser devagar ou rápido, isso depende de como é que tu quer. Mas é só sempre tentar não chegar longe da bomba ou bem no fundo. Não bater. Não bater. A ideia é ele ficar todo ele cheio. Sim. Ok? Desculpa só. Um pouquinho, continua? Tens que virar também. Vira. Ok. Ah, eu tenho que seguir. Sim, ok. Se for já ver, aqui no kite é um workout completo. Trabalhas todo o corpo. Aqui estou a ver, já estou a levar as costas, etc. E o braço. Pode encher mais. Ok, continuamos. Yeah, ok, já está. Depois disso, eu descobri o tubo. Eu entendi mesmo. E o segurança. Bom, depois de termos o nosso kite cheio, ele usa o vento para poder flutuar e a minha mão sempre estará aqui, é seguro. Só não posso soltar o kite, se eu soltar ele voa. Vai, claro. Então, aí nós podemos fechar o inflate. E depois vamos bloquear essas partes. Isso serve para que se alguma coisa acontecer com o pequeno, não vai afetar o grande. Se a mesma coisa acontecer com o grande, não afeta o pequeno. Então, eu vou fechar todas. Se for já ver, eu mesmo ao fechar, não solto essa parte principal. Sim, sim, sim. Porque se eu soltar o leading edge, o kite voa. Vai. Né? Então, como não quero que o meu kite voe, eu vou sempre permanecer com o leading edge na mão. Ok. Então, depois disso, eu vou virar o meu kite. Primeiro, vou pôr o kite num dos lados.
que é o lado que eu escolhi para virar ele, e caminho a virar o meu guide. Se for já ver, o guide já dá uma direção certa do nosso vento. Ah, sim, eu que através desse movimento conseguiste perceber já. Que essa é a direção, ok. Exato. Então, se formos já ver, no nosso kite nós temos uma, duas, três, quatro linhas. Esse kite voa com quatro e cinco linhas. Temos a quinta linha aqui, mas hoje como vamos usar somente quatro linhas, okay. Então não vamos usar da quinta linha. Uhum. Nós temos aqui a nossa barra, uma barra para iniciantes, com linhas bem curtas. Então, nós vamos desfazer as linhas da nossa barra. Bom, a nossa barra, nós podemos dizer que é o nosso controle do kite. Isso é, sem a barra não há como controlar o kite. Então, eu vou usar a mão esquerda na barra e a mão direita na barra para desfazer as linhas. Pode desfazer a linha, ok? Pode desfazer. Mão esquerda na barra e a direita para desfazer. Vamos caminhando para lá. Para lá? Sim. Tem que ser muito rápido esses movimentos, né? É pá, depende do quanto bom já está. A flexibilidade que tem. Nós temos aqui o nosso chicken loop na barra. Temos a barra e o chicken loop. No teu arnês nós temos o safety leash. Ok. Bom, primeiro vamos conectar sempre o nosso safety leash. Porque sem o safety leash não há como fazermos o kite. Né? Depois de conectar o safety leash, conecto o chicken loop no nosso arnês. Se for a ver, primeiro vamos conectar essa parte, depois só para dar seguro. Sim, não aí, sair. Isto já não sai. O nosso chicken loop não há como sair. Então, nós temos aqui a nossa barra. Posso pegar na barra? Na barra nós temos quatro linhas, como já havia dito antes. Nós temos a linha vermelha e preta. Ok. A linha vermelha fica sempre para a mão esquerda, a preta fica sempre para a mão direita. Isso é, se tu queres mexer no teu kite, eu digo, leva o teu kite para o teu lado esquerdo. Terás que levar o teu kite, puxar a linha vermelha. Então, ele vai para o teu lado esquerdo. Puxando a linha preta, ele vai para o teu lado direito. A ideia inicial de mexer no nosso kite seria, tipo, mexemos o nosso kite em cima da nossa cabeça. Okay. Isso seria a metade do relógio. Teremos 12, 11, e depois uma. Ah, uma. Então, tá já entendido. É essa para o teu lado. Né? Então, tens 11, 12 e uma. Então, será aquela zona onde tu deves mexer o teu kite? Que será uma zona neutral, uma zona em que, mesmo mexendo bem devagar, o teu kite ele não vai te puxar. Mesmo mexendo rápido, se tu consegues mantê-lo lá, ele não te puxa. Nossa, tem então, que estar acima da minha cabeça, isso. Exato. Ok. Então, nós temos toda essa zona para usarmos. Então, quanto mais puxado a barra tiveres, mais força tens no kite. Quanto mais aliviado a barra tiveres, menos força tens no kite. Ok. E também isso pode influenciar o movimento do kite, a rapidez. Quanto mais para baixo, o kite fica muito mais rápido. Quanto mais para cima, fica mais lento. Porque terás essas linhas mais tensa, menos tensa. Ok. Tá bom? Interessante. Isso é muito nice, né? Sim. Então, isso é assim. No nosso kite, para podermos voar, temos que ter ideia de que ele não precisa de nenhuma força nos nossos braços. Porque, se for já ver, posso tentar ficar um pouquinho assim, como okay. Exato. É. Pode deixar a barra, não há problema. Se formos já ver, toda a força que vais sentir no teu kite será no teu arnês, né? Será concentrada mesmo no arnês. Isso para dizer que não precisa de nenhuma força nos braços. Os teus braços vão servir para dar a direção. Esquerda e direita. E também, ao mexer a barra, não será isto. E, inicialmente, nós teremos que tentar mexer a nossa barra nessas zonas, não puxada para baixo. Porque puxas a barra, o kite fica forte. Mais veloz, ok. Fica forte e mais veloz. Mais veloz, sim. Ok. Então, vamos supor que estás aí a mexer no teu kite e alguma coisa acontece. A primeira coisa que deves fazer seria soltares na tua barra, soltas a barra e a barra sobe. Ele perde a força. Okay. Mas há um daqueles casos que ele não perde a força no kite. Então, se ele não perde, já tens essa indicação. Puxas para mim? Para... Usa só a mão direita. Puxas essa parte vermelha para cima. Então, se for logo que puxaste isso, abriu. Podes soltar? Então, quando abre essa parte, só por ter força, isto sai. Isso para dizer que o desporto é seguro. Esse é como, como qualquer desporto, que tem seus riscos. Mas esse aqui, se tu conheces muito bem o sistema de segurança, ele é muito seguro. Ok. Né? Já tens aí conectado com o teu safety leash. Isso para dizer que
E se o teu safe disc não funciona, aí já podes voltar a puxar o chicano para frente. A parte laranja, assim, para frente. Assim. Ah, aí já fica na... sentado. E ele vai? Ele vai, sim. Mas isso é em caso extremo, né? Exato. Não, tu, não pode... Não perdes, exatamente. Yeah. Então, isso é um desporto que se aconselha a praticar em grupos. Ok, sozinho não dá. Sozinho não dá. E principalmente sempre seguindo, pá. Yeah. Mas é bem interessante, não? Okay. Acho mesmo. Bom, nós podemos separar as nossas linhas. Vai fazer assim, entra no meio das linhas, pegas a vermelha do lado esquerdo, a preta do lado direito e separa as linhas. Lá, yeah. Bom, nós iniciamos a separar as nossas linhas com as linhas traseiras. Lá, tá. Sim. Então, essas linhas que servem para dar a direção são as linhas que podemos usar elas para iniciar a separar as nossas linhas. Ok. Então, já está aqui. Pode afastar um pouquinho com a linha para lá? Mais um pouquinho, vamos. E mete um pouquinho da areia no final da linha. Aqui. Só para ela não sair facilmente. Ok. E voltamos de novo para trás. Aí já vamos separar as linhas frontais. Okay. Bom, já temos as linhas traseiras separadas. Então, agora, tu pões as linhas frontais no meio dos teus pés. Uhum. No meio dos pés. Isso assim. Ah, ok, assim. Depois, pegas as duas linhas. Tem que estar assim. Isto. Exato. E vamos. Ok, saltas. Salta para aqui. Vermelha sempre do lado esquerdo. É terrível, mas... Bom, já temos todas as nossas linhas separadas e prontas para ser conectadas ao nosso kite. Tapar um pouco. Tapar um pouco. Certo. Bom, nós podemos iniciar a conectar as nossas linhas deste lado. Vamos pegar essa linha. Bom, se for já ver, as nossas linhas estão um pouquinho longe da nossa barra, do nosso kite. Sim. Mas é sempre seguro tu pegares a linha da barra e puxar para ali. Para o kite. Seria? Aproximar a linha, não... Sim, aproximar a linha, não o kite. Não, ok. Ok, então para isso tu tens de fazer um pequeno nó na linha. Deixa ela fazer isto. É como aquele lado não temos essa parte. Então fazes o nó e depois conectas, fechas o nó e já está. Então. Simples assim? Yeah. Podes levar a outra vermelha. A vermelha é esta. Exato. Estamos. Fazes o mesmo. Fazes um pequeno nó aqui. Isto é. Depois de deixa fazer eu só fazer o primeiro nó aqui, quero ver se consigo. Isso? Assim? Não. Foi certo, mas tu fizeste uns dois ou três nós ali. Então, isso. Assim. Ah, ok. Tá certo, aqui perto mesmo. Não é necessidade de fazer isso para muito longe, aqui perto, só fazer isso. Ah, ok. Acho que sim. Né? Conectar no segundo. Segundo. Sim. Já está. Consegui! Vai ser, mano. Esse é do centro. É preta. Ok. Vem para aqui. Faz okay, de novo. Primeiro. Não precisa ser longe. Já está. Ok, então, já temos todas as linhas conectadas no nosso kite. Okay. Isso para dizer que já estamos pronto para fazermos os nossos primeiros movimentos no nosso kite. Então, para podermos levantar o nosso kite, nós temos que saber a direção do nosso vento. Eu até posso levar o kite um pouquinho próximo da... No nosso chicken dupe,
conectas o safety leash e o chicken loop. Tá, e é aqui? Podes conectar? Conectar aqui primeiro, depois aqui embaixo. Já está. Ok, nós vamos pedir uma ajuda para podermos ajudar a levantar. Salah! Levantar o kite sozinho. Até podes conseguir. Até podes conseguir levantar o kite sozinho, mas é sempre a possibilidade de teres alguém para te ajudar a levantar. Então, nós primeiro, depois tirar a mão, vamos usar a mão direita para podermos subir o nosso kite. Mão então, direita? Por que a mão direita? Nós temos sempre o nosso kite. Ah, tem que pôr óculos. É só para não te prejudicar com isso. Ah, um bocado de sol. Para mim estou bem. Bom, nós temos o kite no nosso lado esquerdo, por isso que vamos meter somente a mão direita para podermos controlar o nosso kite. Okay. Põe a mão direita, e vamos... Veste não me larga. Ah, não, não, não. Ok. Olha isso, rapaz. Tá bom. E vamos subir o nosso kite para o nosso lado. Uau. E levamos o kite. Não faz força nas mãos. Okay. Sem fazer nenhuma força nas mãos, vamos afastando para trás. Para trás. Então, o nosso movimento será esquerda para o nosso kite ir para a esquerda, direita para ele ir para a direita. Esquerda, ele vai para a esquerda. Okay. Direita, ele vai para a direita. Esquerda, esquerda. Okay. Então, nós temos que sempre vamos mexer o nosso kite entre 12, 11, 12, 13, né? E depois levamos para 12. 12, o que seria nesse caso? Para 12 seria nesta zona, tipo em cima da tua cabeça. A minha cabeça. Porque nós estamos a usar a metade do relógio, né? Ok. Isso é, temos sempre, na metade do relógio teremos 3, 2, 1, 12, 11, 10 e 9, para podermos usar. Nunca fazer movimentos bruscos fora disso, né? Nunca, sim. Ok. Bom, se tu já estiveres bem confortável com o teu kite, podes, mas se não, não podes. É aprendizado, não? Yeah. Ok. Então, se fores a ver, será para baixo para a esquerda, para baixo para a direita. Okay. Para baixo para a esquerda. Para baixo para a direita. Para baixo para a esquerda. Yeah. Tem que ser devagar. Vamos, esquerda, esquerda, mais para a esquerda. Vai. Bom, se for a ver, toda a força que sentes no gajo é sempre na cintura. E na medida que eu estou a perceber que eu puxo, ele está já a querer, como se quisesse a fazer. Ele faz mais força. Força, sim. Então, tu tens que fazer sempre esse movimento. Olha lá para baixo. Tens que fazer sempre este movimento. Deixa ele ir, voltas. Voltas. E voltas. Está indo muito para cima. Então, esquerda. Direita. Direita. Mais para a esquerda. Então é sentido contrário. Eu faço para a. Ok. Se ele está no lado direito, tu puxas para o lado contrário dele, que é o lado esquerdo. Okay. Se ele está no lado direito, esquerdo puxa para a direita. Ok. Excessivamente. Interessante. Ok. Uma aula aqui de kiteboarding, né? Vamos. Esquerda. Então, eu sempre puxando de a barra, né? Porque quando mais quando... Ah, ok, logo que eu puxei, por isso que ela desceu. Yeah. Meu Deus. Pode deixar? Isso. Bom, nós já temos a nossa primeira queda. A primeira coisa que deves fazer sempre que o kite cai seria soltar a tua barra, porque não podes permanecer com a barra nas mãos. Não. Se tivéssemos mais vento, ele até podia tentar fazer alguma coisa para poder levantar. Então, tu ainda não sabes o que sei, deves fazer lá em seguida. Muito, por isso que tens que soltar sempre. Ah, ok. Então, eu vou para ali só para poder ajudar o trabalho. Aqui é a direita, né? Não, não, deixa a barra, deixa. Deixa. Isso é uma escola, mano. Aprender esse desporto. Mas com o tempo a gente consegue, né? Bom, nós aqui temos o nosso kite no lado direito. Agora vamos usar, vamos levantar ele para o nosso lado esquerdo. Esquerdo. Bom, se fores a ver, para tu conseguires mexer no teu kite, não é necessário tu aplicares nenhuma força nele. Ok. Porque nós já temos esses movimentos que deves fazer só no kite
mas sem nenhuma força. Força a ver, eu estou aqui a mexer o meu kite, às vezes nem nesse ato das para o kite, eu já consigo sentir, porque já tenho muita sensibilidade na minha barra. Okay. E também não estou a aplicar nenhuma força na barra. Okay. Então, isso te deixa mais seguro e tranquilo, porque se tu fazes mais força, aí estarás muito mais agitado, muito nervoso nesse caso, e vais puxar a barra para baixo, ele vai te puxar também. Muito a fazer, foi. Então, aí os movimentos só serão esses, de para baixo para a esquerda, para baixo para a direita, para baixo para a esquerda, para baixo para a direita. Vai mergulhar, agora é hora de entrar, né? Atenção. Nice, né? Isso eu nunca posso ficar baixado, tem que sempre ficar com... Bom, no início tu ficas um pouquinho isolado. Ah, ok. Mas, né? Tem um bom, você pode ficar. Mas depois já... Isso é bem flexível, né? Tem que ter, tem que ser logo... Na... Eu posso sair? Bom, não, ou não? Não, mas deve de ser flexível, tipo... No início, eu só fico sentado. Ah, ok. No primeiro pé, yeah. E no segundo pé. Uma mão usa-se para controlar o gás e a outra usa-se para controlar o gás. Ah, então tipo, eu sento. Deixa eu lá dentro. Big banca! Não, problema de jeito. Joelhos? Yeah. Ah, mais? Não, tipo, pode sentar? Não. Minha mão sempre aqui? Oi. Vazou, né? Foi embora. Boa desse esporte é que é muito relaxante, aos sons das águas aqui do oceano, nada melhor que desfrutar dessa beleza natural de Moçambique. Let's go! Então, guys, essa que foi a primeira aula introdutória na qual eu pude aqui ver na realidade como é que exercer força sobre o kite, sobre a prancha, etc. E eu espero nos próximos momentos um dia conseguir entrar para a água com o Silvestre aqui, ok? E então é isso aí, né? Ele é o instrutor, é o Silvestre. Eu vou deixar o contato dele na descrição para quem quiser aprender esse desporto aqui em Moçambique, radical. E que ele vai dar mais informações também, né? Eu só vou deixar o contato dele aqui como instrutor Silvestre. Então, pode se despedir, Silvestre. Então, pessoal, muito obrigado. Assistem o vídeo. E para quem quiser aprender, é só entrar em contato, que estaremos já à sua disposição. Nós estamos disponíveis todos os dias, basta que tenhamos vendo. E estamos mesmo em frente à taverna, depois do novo mercado do peixe. Então, muito obrigado a Cardoso Júnior. Thanks, <yeah. risos> Guys, é sempre uma aventura nova e poder proporcionar-vos esse momento de vídeos novos, de conteúdos novos. Então, não poupe aí com seu like, deixe seu like, se inscreva aqui no canal para dar mais energias. E vocês também podem sugerir que tipo de conteúdo que vocês gostassem que eu trouxesse aqui de Moçambique, de maneira a trazer diversidades, porque a nossa intenção com esses vídeos não é fazer uma linhagem de vídeo, uma sequência para ficar chato, ok? Vamos dar a conhecer um pouco da cultura, um pouco daquilo que é os bairros precários, um pouco que são os bairros nobres,
de maneira a alegrar os vossos dias aí desse lado. E deixa aqui no comentário se vocês estão a gostar dessa série, desses vlogs que eu faço, né? Eu decidi, na verdade, gravar as coisas que eu faço no dia a dia, né? E mostrar um pouco também da minha família. E por isso vocês estão, viram no vídeo passado, aparecendo as crianças. Mas uma coisa que eu percebo e que me deixa um pouco triste, eu noto que o engajamento acaba caindo quando mostramos esse tipo de coisas. Eu acho que aqui está a vendar, não sei se ouve-se muito bem o que estou a falar. E deixar o vosso like sempre, né? E o vosso ponto de vista, vossas ideias em função daquilo que temos feito, é, o que é bom, o que não é bom. E yeah, vamos que vamos. A meta é trazer sempre coisas boas e novas, ok? Deixa aqui nos comentários o que, é que você gosta de ver, o que, é que mais te agrada ver aqui nesse canal. Sugira-me, desafia, eu estou aqui aberto para vocês. Estou dedicando tempo para estar aqui em comunicação com o meu público, daqueles que realmente gostam do que nós temos feito. Então é isso aí, guys. Mais um vídeo. Deixa seu like, se inscreva. A saga ainda vai aumentar. A ideia é crescer e aumentar mais conteúdos. Até o próximo vídeo. Inscreva-se no meu canal e ative o sininho das notificações. Fique atento. Até o próximo vídeo.